Olá, pessoal. Você é agarrado. Aí você quer ter uma chave pra quem? Pra Rogério? Gente, eu tô aqui Quem é outro? fazendo slime de lugar diferente. Eu sei. É só Rogério. Só teu sobrinho tá lá e teu irmão. Entra. Então, Ela tem que Você tá chamando. Você tá chamando, é. E aí você tem que ter sua chave. E outra coisa que tu vai morar ali perto, é? Não, vou morar lá na minha sogra. É longe. Eu vim de lá agora quando eu vim. E é longe. vou pegar. Você quer ali por perto, né? Não, é... Essa aqui da Bricola, que É é da, diferente. é da família dela, né? É bom porque pra ela, né, perto da Gostar da mãe dela, a avó, a irmã, Ah, a é tia. tudo junto? É? Assim, na casa dela, pronto, a casa dela aqui, a minha parede de parede. Mas vai ser bom pra ela, porque Aí, é peraí. tudo perto dos seus parentes. Da banda, Já coloquei, ele depois eu canta, jogo. toca, forró. Forró, né? Não é bozó, não? Não, caso, vozó não. Caso que toca na igreja, que ele carrega bebida. Não, eu não sei. Vitor, gente, É um moreno. A gente é muito Ó, diferente. ele gosta, ele mora só... Pedra Branca, que tem Rua da Pedra o nome. O sangue vai cortar. Ó, ele tem isso aqui. Puxa esse Na cordão, casa dele, é aí tem cheio de o bicho. ciaba, você pode bater o Filho, portão. duas filhas. Você abrir a Parece que porta. é, tem Davi. Ele tem Amanda, você não vai fazer trilha. E eu já tô grande a fazendo. casa dele. Ele fez o fazer na mochila dele. Ele toca na igreja quando tem festa. Ele toca forró. Mas a mulher mora ali perto, tem uma ali, Rua da Pedra, que era em frente ao negócio do Marco da Agora antes Conceição. desse caso. O celular já está em 6%. E eu não vou ficar falando no zap, não, começa a desligar, viu? É ali perto, é. É, quase naquela rua. Você sabe, seu Giovanni, que da terra, que tem uma loja aqui, na agropecuária, que tem um sítio bem grande, Não vai ficar com muito casarão, clean, assim, ó. Você é pra lá de bairro. Você tá com muita vergonha. Não. É pra lá. Ela mora depois do campo, a mãe dela, 4 ruas depois do campo. Olha, pra casa dele. Entra assim, aí lá embaixo assim, é um casarão, Então, pessoal, lá pra dentro assim. Agora. É já um sítio vou já. usar o corante. É. Não, eu vou usar primeiro o hidratante, o creme, Ah, manda. o condicionador. Normal Hã? mesmo. A gente tá aqui nessa mascarinha Gena. Ah, agora vamos fazer. Daqui vai dar uma voltinha na matrícula. Então, gente, eu vou colocar esses dois Vai lá corantes. Esse corante gel verde Vai lá limão e esse quanto é? corante aqui azul. Pra ficar uma cor turquesa. É queijo ralado. Eu não achei turquesa, tá? Então eu vou botar dois pingos. Tá bom. Qualquer Verde. coisa eu dou também. Viu? Tá bom. Tchau. Volta aqui, ó. Aqui só. Vou colocar só mais Pode comer, você não tem muita coisa salgada não, Como né? não? Não, isso aqui é queijo ralado. Isso aqui é de parmesão, mano. Sal puro. Ah, pra quem pode comer sal é bom demais. Comer sal milagre. É verdade, ele pode ter pressão alta. Também. Ela também, ó. E é? Pressão alta? Enfermeira? aqui, ó. Não foi a ginecologista? Enfermeira. A enfermeira. Essa é a enfermeira. Ela não sabe nada. Ô Marcelo, mas ela tá mexendo, viu? O pé dela tá mexendo, não pode não. Não, nada a ver não. Tá conversando. Nada conversa com a enfermeira não. Nada conversa com a enfermeira não. Brigando com a azeitona. Sabe a meta. Agora a gente vai Essa ativar. América trabalha aqui em Porto, no Porto de Gaza. Ah, uma massinha, é. É. Sim. Se come? Não é um Então, pessoal, sabor. se vocês gostaram desse like, se inscreva no Ela canal, vai se me inscreva no diminuir canal, mais. perderem o vídeo. Eu vejo Ela tem que fazer natural, negócio perde. pra